Senhoras e senhores, boa tarde. Sejam todas e todos bem-vindos ao quarto ciclo de capacitação em licitações e contratos do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Este evento é fruto de iniciativa da Coordenação Geral de Licitações e Contratos, em parceria com a Coordenação Geral de Gestão de Pessoas, apoiadas pela Subsecretaria de Administração e pela Secretaria Executiva do Ministério da Justiça e Segurança Pública. O objetivo é capacitar os servidores que atuam no processo de gestão de contratações neste Ministério, suas unidades vinculadas e órgãos públicos parceiros, para o aprimoramento da gestão através da difusão de conhecimentos amparados na legislação aplicada, na doutrina, na jurisprudência e também nas boas práticas. Objetivamos ainda a padronização dos procedimentos de contratações e de fiscalização, visando a economicidade e a excelência na prestação dos serviços públicos. Antes de darmos início à palestra, eu quero apresentar a nossa equipe, as pessoas que fazem parte da equipe de apoio deste ciclo. Bom, nós somos todos servidores do Ministério da Justiça, tá, gente? Que se uniu aqui para fazer esse evento acontecer. Eu vou apresentar a equipe da minha coordenação geral, que é a de licitações e contratos. Temos aqui a Débora de Souza, que é a nossa coordenadora, a Ana Jansen, que junto comigo, Fabiane, estamos mediando as palestras. A Stephanie Nascimento, Márcia Reis, também no chat de perguntas e respostas. Então, elas vão estar interagindo com vocês aí no chat. Samuel Albuquerque foi o responsável, junto com a Ana Jansen, pela nossa página na intranet e internet. Junto com a gente está também a Coordenação Geral de Gestão de Pessoas. José de Albuquerque é o coordenador geral, a Keila Ferreira, coordenadora, Lucas Chaves e Leonardo Bastos também estão prestando apoio no chat de perguntas e respostas. Tivemos apoio da Diretoria de Tecnologia da Informação também, Luiz Esprisigo, coordenador geral, a gente agradece pelo apoio, Tadeu Nunes, Valdir Lima estão no suporte de TI e Rayone Oliveira é o nosso designer. E responsável pela identidade visual do ciclo. Ele é lotado na Assessoria de Comunicação Social do Ministério. Gente, nossa equipe está à disposição, tá, para tornar esse ciclo uma experiência excelente para vocês, para todos nós. Eu tenho uns avisos importantes para dar. O público participante, vocês que estão participando, só podem interagir com a gente através do chat de perguntas e respostas. Tá, então, se tiverem alguma dúvida, quiser fazer comentário, elogio, a gente aceita também. Formular perguntas para os participantes, então, tudo através do chat, tá? Por a gente não ter muito tempo, não vai dar para responder todas as perguntas, vão ser no máximo 5. Mas não se preocupem que as perguntas não respondidas ao vivo vão ser respondidas pelo palestrante posteriormente. Então, eu peço que vocês se identifiquem com o nome completo, órgão de lotação e e-mail, para a gente conseguir entrar em contato com vocês. A emissão do certificado está condicionada à avaliação da palestra. Então, a gente vai disponibilizar ao final um QR Code aqui na tela, que vai direcionar vocês para um formulário de avaliação. Também vai estar disponível um link no chat. Quem não conseguir ler o QR Code, tem o link também. E é importante que vocês avaliem, porque disso vai depender o certificado, tá? Também quem não se inscreveu no evento, vai lá e se inscreve, porque não basta avaliar, tem que se inscrever e avaliar. Tá bem, gente? É isso. Bom, será agora apresentado um caso de sucesso para vocês sobre a centralização de contratação como eficiência na gestão. Teremos como expositora a diretora de Central de Compras do Ministério da Economia, Lara Brainer, servidora pública da Agência Nacional de Saúde Suplementar, onde atuou como gerente de contratos e licitações, como coordenadora de licitações e assessora especial de gestão e sustentabilidade. Lara é graduada em Direito, pós-graduanda em Direito do Trabalho, com ênfase em terceirização no serviço público. É autora de livros especializados na temática. Com vocês, a professora Lara Brainer. Bem-vinda, professora. Você já está ao vivo. Boa tarde a todos, boa tarde a todos que nos assistem. É um prazer de verdade estar aqui com vocês. Eu fiquei muito feliz com o convite feito pelo Ministério.
Eu acho que a parceria entre nós, servidores públicos, ela é uma essencialidade para que a gente consiga entregar um serviço de qualidade. Eu acho que todos nós que estamos aqui hoje somos comprometidos com a nossa missão institucional, que é prestar o melhor serviço público à sociedade da melhor forma possível. Tenho certeza que todos aqui são comprometidos com o mesmo intuito. Então, eu vou começar a fazer uma apresentação para vocês. Deixa eu projetar aqui a minha tela. Vou pedir para projetar a tela. Peraí. Foi? Já estão vendo a tela? A tela já está ao vivo. Ok. Então, o intuito daqui, né, da minha palestra, da minha apresentação com vocês, eu falo que é muito mais trazer e trazer a conhecimento de todos, porque nem todo mundo conhece, né, o trabalho da Central de Compras. A Central de Compras, ela fica dentro do Ministério da Economia. Nós temos a responsabilidade de fazer todas as contratações que sejam transversais. Né? E qual o nosso foco? Qual o nosso intuito? O que que a gente pensa, né? O que que é a Central de Compras? A Central de Compras é pioneira, né? Ela tem como dentro do seu seio, né, da sua matriz de trabalho, a inovação de compras públicas. Isso é o que a gente tem assim com a maior responsabilidade. Muita gente acha assim, ah, mas inovar é necessariamente colocar alguma coisa nova, alguma coisa inédita, alguma coisa que nunca aconteceu? Não. Colocar alguma coisa nova pode ser pegar aquilo que a gente já faz e fazer uma mudança. Essa mudança pode ser incremental, ela pode ser uma mudança radical, não necessariamente alguma coisa genial, alguma coisa que merece ser patenteado, por exemplo, alguma coisa surpreendente. Às vezes, o simples fato de você centralizar isso já é uma mudança dentro da concepção do trabalho, dentro da concepção do projeto e, consequentemente, já traz ganhos para essa execução dentro da administração pública. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso depois. A inovação do setor público, né, ela, como fala Pedro Cavalcante, eu gosto muito dessa frase. Ganha impulso na medida em que os governos buscam o quê? Atender demandas contínuas por, entre outros, maior transparência, qualidade, eficiência e eficácia. Eu acho que a transparência, para mim, eu acho que é o nosso maior primado. Eu acho que tudo que a gente coloca, né, de forma transparente, que a gente permite a fiscalização social, que a gente permite à sociedade acompanhar o serviço público, acompanhar aquilo que está sendo executado, acompanhar a execução contratual, isso é um brilhantismo dentro da administração. Não é à toa que a Central de Compras vem trazendo como medida, dentro do seu fluxo de processo de contratação, a realização de consulta pública. E nesta consulta pública, a gente não se limita a fazer o mais do mesmo, né? Que é fazer a publicação e abrir o prazo para contribuições. A gente faz uma transmissão ao vivo pelo canal do YouTube do Ministério da Economia para apresentar o projeto, para explicar o que a gente está pensando, o que que a gente está trazendo. E em cima disso, a gente recebe as contribuições da consulta pública. Mais uma vez, por uma questão de transparência, todas as contribuições que são feitas em sede de consulta pública e de audiência pública, nós fazemos o compilado de tudo que recebemos. A gente, em cima desse compilado, coloca a nossa manifestação, se a gente incorporou ou não ao projeto, e não incorporando ao projeto, a gente diz o porquê. Tem uma frase que eu aprendi com uma chefe que eu tive, que era: o bom é inimigo do ótimo. E isso a gente leva para a vida. Por que que a gente leva para a vida? Às vezes você recebe uma contribuição que faria com que o projeto ficasse brilhante, que ele ficasse fantástico, perfeito. E você quer muito aquilo ali. Mas em compensação, quem trabalha com contrato sabe que o seu contrato tem uma data de vigência. E se você incrementar aquela ideia que foi trazida, você não consegue concluir a sua contratação a tempo do final do contrato vigente. Ou seja, você teria descontinuidade do serviço contratado. E aí você fala: adoraria, mas infelizmente eu não posso. Então, estou dando um exemplo de momentos em que você pode receber uma contribuição, mas que naquele momento não é possível a implementação. Às vezes o órgão não está maduro o suficiente para implantar um determinado projeto. Você imagina,
A pessoa parte, ah, eu quero botar tudo na nuvem, tá? Mas você já usa a nuvem? Não, aqui é tudo no papel. Quer dizer, você pular do processo físico direto para uma virtualização de 100% com multinuvem é um salto muito grande. Você precisa de tempo para maturar esse processo de contratação. Então, a gente precisa fazer uma evolução. E uma outra coisa que é importante, né, no princípio da transparência, é que o processo ele precisa contar a sua história. Como assim, Lara? O processo precisa contar a sua história. Você, para fazer um termo de referência, esse termo de referência ele não brota do nada. Essa é a importância do estudo técnico preliminar. Eu vou mostrar como a central de compras trabalha e como o nosso processo conta a nossa história. Se você faz isso de forma cuidadosa, automaticamente você alcançou o próximo, que é o ponto da qualidade. Quanto mais cuidado você tem com o seu processo, melhor é a qualidade que você vai entregar. E automaticamente você aumenta a sua eficiência e a sua eficácia, porque você tem procedimentos mais eficientes e, consequentemente, sendo mais eficiente, normalmente você vai conseguir fazer a contratação que você pretendia, alcançando a eficácia do seu processo de contratação. Então, a gente precisa fazer esses processos interativos. Sem que haja essa interação, fica muito difícil a realização. Antigamente, as pessoas falavam assim: não posso falar com o mercado, mas se a gente não conversa com o mercado, a gente não conhece, a gente não sabe o que está acontecendo, a gente não sabe o quanto o mercado evoluiu. Conversar com o mercado não significa necessariamente que você vai fazer alguma coisa errada, ao contrário, você está conhecendo como ele funciona, você está conhecendo as práticas de mercado para dali você extrair o que é melhor e aí você traz para dentro da administração e incorpora esse procedimento. A central de compras, ela não, ela está no Ministério da Economia, mas ela não é apenas para o Ministério da Economia. Num primeiro momento, assim que a central foi criada em 2014, ela tinha essa visão. Qual é a visão? A visão de Brasília, a visão do Distrito Federal. A ideia da central de compras, num primeiro momento, era um grande centro de inovação para que a gente pudesse trazer projetos inovadores para dentro da esplanada. E aí, óbvio, uma vez implantado esse projeto dentro da esplanada, deu certo, a gente consegue expandir esse projeto. Então, o que é a central de compras? Nós somos uma unidade dedicada e especializada. A central de compras, ela não tem atuação em área. A gente não tem uma atuação numa área afim, qualquer que seja ela. A nossa atuação é exclusivamente na centralização de compras. A gente desenvolve modelos de aquisição e de contratações centralizadas. Então, por exemplo, se a gente está falando de limpeza, e aí eu vou trazer o processo de limpeza, porque ele não está dentro dos cases de sucesso ainda, né? Ele estará para o próximo ano. Mas, por exemplo, nós estamos mudando a modelagem de limpeza. Eu tenho certeza que todos vocês que trabalham com limpeza hoje atuam da mesma forma. Qual é a forma de contratar limpeza? Contratar uma empresa com dedicação exclusiva de mão de obra, você conta lá a quantidade dos postos, você mede essa quantidade com base naquele índice da produtividade, e aí você alcançou a sua contratação de limpeza. Alguns colocam os insumos dentro do contrato, outros não colocam os insumos dentro do contrato e a vida seguiu. A gente está fazendo uma proposta diferente. A gente está trazendo um projeto de contratação de limpeza, aonde a gente passa a medir o quê? O resultado. Então, a gente quer o quê? E aí é o esforço que a gente precisa fazer dentro da central de compras. O que você quer? Você quer um servente? Você quer uma pessoa que vá limpar o chão? Ou você quer o chão limpo? Esse é o principal ponto. É aí que a gente consegue virar a chave para a inovação. Se o que eu quero é o chão limpo, eu posso ter esse chão limpo de várias formas diferentes. E você traz para dentro de um projeto uma nova forma de você fazer essa contratação. Essa licitação está em andamento. Esteve uma suspensão, junto ao Tribunal de Contas, não pelo projeto propriamente dito, mas porque, quando você faz uma contratação centralizada, o vulto é grande e aí, obviamente, não alcança EMEA e EPP. E aí a gente tem que estar se explicando junto ao Tribunal de Contas por conta disso. Mas o modelo propriamente dito, ele não teve nenhuma implicação, nenhuma impugnação, nem por conta do tribunal.
A gente atua na inteligência e na estratégia, da licitação, desde a licitação, aquisição, contratação. A gente atua em tudo, a gente faz todo o procedimento. Quando a gente fala de uma compra centralizada, a gente fala de pensar a licitação até a finalização do contrato. É tudo, tudo é com a central de compras. Tudo é pelo órgão centralizador, tá? Licita, contrata e gerencia essa contratação. O trabalho, parece estranho falar o trabalho de quem trabalha, mas é isso mesmo. O trabalho da gente que trabalha com centralização, ele é muito difícil quando a gente busca os órgãos e fala assim: eu quero te trazer um projeto diferente, eu quero te trazer uma melhoria na sua contratação. E aí o órgão fala: ah, mas eu já funciono desse jeito, ah, mas aqui sempre foi assim. Eu brinco, eu aprendi isso com a Kathleen, ela trouxe isso, aquele momento Gabriela, né? Sempre foi assim, tipo, eu nasci assim, eu cresci assim, e você às vezes encontra essa dificuldade, a gente encontra resistência a mudanças. Mas eu falo, a gente que é comprometido com a eficiência no serviço, mudança não pode ser uma resistência para nós. A gente precisa entender, acompanhar e mudar junto com a evolução do mundo. Então, por exemplo, vou fazer uma pergunta para vocês aqui, não precisa me responder diretamente, mas pode responder internamente. Há uns anos atrás, e por favor, não estou perguntando a idade de ninguém, pode guardar a idade para vocês, está tudo bem. Mas há uns anos atrás, como era a nossa vida quando a gente queria ver um filme? A gente ia numa locadora, isso é minha mãe que me contava, eu não sou dessa época, mas a gente ia numa locadora, alugava uma fita VHS, botava no aparelho, né, e assistia. E no final tinha que rebobinar a fita. Quem não rebobinasse a fita tomava multa lá na locadora. Se você fosse devolver sem ter rebobinado, aquilo era um inferno. Evoluímos para o DVD, Blu-ray, uma série de evoluções aconteceram. Hoje isso não passa na sua cabeça, assistir uma fita de VHS. Como hoje você acessa filmes? Como você busca os seus filmes hoje? Você aluga? Você compra um DVD? Não. Como é que você faz hoje? A maior parte das pessoas, pelo menos, ainda tem gente que compra. A maior parte das pessoas faz o quê? Assina Netflix, assina HBO, Telecine, ou seja, você faz servicização. Então, esse modelo, olha como foi disruptivo, né? A gente precisou quebrar essa conceituação e trazer essa lógica nova de mercado para cá, para dentro, né? E aí, com isso, a gente faz inovações dentro da administração pública. Então, a gente monitora também a execução e, no momento que esse contrato é centralizado, a gente também, além de fazer o monitoramento, a gente faz toda a parte de apoio aos órgãos e entidades, tá? Qual é o nosso modelo funcional? Como é que a gente funciona? A gente tem bens e serviços que a gente define como é que a gente vai atuar. E aquele momento, assim, que eu vou abrir o meu coração, preencher o PGC. Eu sei que muita gente fala assim: ai, PGC. Ih, tá na época de preencher o PGC. Eu não me entendo com aquele sistema. O sistema é isso, o sistema é aquilo. Eu vou falar para vocês uma coisa: o PGC, para nós, da Central de Compras, é o melhor momento que você tem para falar com a gente. Através do PGC, a gente faz uma extração de dados dali e a gente vê aonde vocês, órgãos, né, como se a gente não fosse um, mas aonde os órgãos vão envidar os seus esforços, aonde você está se preparando para atuar em 2020, 2021. Quer dizer, para o de 2020 a gente já fez a extração, mas vocês estão aí com 2021 na janela, né? Aonde é que vocês vão falar com a gente? É ali. Ali vocês vão registrar, vão falar assim: eu quero comprar computador, eu quero contratar limpeza, eu quero contratar secretariado, eu quero contratar ABCD. Você fez o seu planejamento. A gente junta tudo isso e faz uma extração. E dali a gente fala: ó, isso aqui pelo volume, a gente vai puxar, a gente consegue. Então, a gente extrai dali e define quais são os projetos. Eu dei um exemplo aqui, projeto ABC, mas enfim, quais são os projetos que a central vai colocar no seu portfólio?
Feito isso, a gente começa a definir a nossa estratégia, né? De que qual método que a gente vai utilizar, a gente vai fazer interação com o mercado, ver como o mercado está se comportando dentro desse tipo de contratação. A gente vai ver qual modelo que vocês fizeram a proposta. A gente manda aqueles ofícios que vocês odeiam quando recebem, mas eu peço encarecidamente, mais uma vez, respondam, né? A gente pede para que vocês mandem os dados das contratações de vocês. Por quê? Porque a gente vai ver qual é o parâmetro que foi dado. Então, assim, a gente pega o modelo que vocês têm e tenta padronizar esse modelo ou fazer uma proposta de um modelo novo. Dependendo do que é, a gente faz também uma chamada portaria de exclusividade. Vocês que são de Brasília conhecem a portaria de exclusividade do almoxarifado virtual e do TaxiGov, né? Almoxarifado virtual, por exemplo, ninguém pode contratar material de expediente sem que pergunte: Central, eu estou querendo comprar isso aqui, não está na sua, não tá no seu, na sua prateleira do almoxarifado. E aí? Aí a gente vai analisar se der para incluir. Ok? Se for uma demanda pontual do órgão, a gente não inclui e fala, pode contratar direto, por conta da portaria de exclusividade. Definida a estratégia com ou sem portaria de exclusividade, a gente parte para a compra. Eu, particularmente, gosto do nome contratação e não compra, porque pode ser serviço. Mas, vamos lá. De que forma a gente faz essa contratação? Ela pode ser uma contratação direta, né? Pode ser uma inexigibilidade ou uma dispensa, né? Enfim, dependendo do que for, ou a gente parte para a licitação propriamente dita. Em cima disso, a gente vai fazer a gestão. Gestão do quê? Depende. Se lá na estratégia ficou definido que seria um sistema de registro de preço, onde cada órgão vai fazer o seu contrato, a gente vai fazer o quê? A gestão da ata. Se ficou definido que seria um contrato centralizado, a gente vai fazer o quê? A gestão deste contrato, a gestão e o monitoramento. Na gestão de ata, a gente também faz o monitoramento de contrato, porque a gente acompanha a execução, a gente tira do tesouro gerencial e a gente faz esse acompanhamento da execução da ata e da execução dos contratos decorrentes da ata de registro de preço. Ou, que aí é o melhor do mundo, dos mundos para vocês e para nós é um trabalho infindável, que é o modelo CSC, que é o modelo de Centro de Serviços Compartilhados. Como é que funciona o serviço compartilhado? Quem é daqui do DF também deve conhecer TaxiGov. Como é que funciona o TaxiGov? Para vocês, usuários, é só entrar no aplicativo, fazer o pedido e viajou. Para nós da central, não. Para nós, a gente faz. A gente recebe a descentralização do orçamento do órgão, e aí esse é o teto de utilização dentro, porque a gente prima, né, pelo cumprimento das nossas obrigações, que inclui o cumprimento de pagamento. A gente faz extração de relatório, a gente faz fiscalização do contrato, a gente faz o atesto da nota fiscal, a gente faz o pagamento do contrato. Se a empresa tiver cometido alguma infração, né, tiver algum indício de irregularidade, a gente faz o processo de apuração e, em cima disso, a gente faz também a aplicação de penalidades. Então, é tudo com a central de compras, tá? Como é que funciona a nossa metodologia de trabalho? A gente faz primeiro um diagnóstico, né? A gente faz o levantamento de legislação, banco de dados, coleta nos órgãos, a gente faz estudo, a gente faz análise. Feito o dever de casa, vamos à rua. A gente faz o que é análise de mercado. A gente vê se tem estudos publicados, a gente visita empresas, a gente recebe empresa para ver o portfólio, conhecer como é que funciona, conhecer como é que trabalha. A gente levanta boas práticas, a gente vê se em outras entidades, outros órgãos, outros estados, fora do Brasil, se aquilo ali existe, não existe, e a gente consegue trazer, tá? Em cima disso, traça a estratégia. Identifica as alternativas, faz análise de SWOT, faz análise de risco, avalia o cenário, faz escolha do modelo, fundamenta a escolha do modelo e aí parte para a licitação ou contratação, né? Que é a seleção do fornecedor, assinatura do contrato e se é. E aí com isso a gente vai para o último ponto, que é a implantação, que é o procedimento, seja da adesão a essa ata de preço ou a implantação do contrato propriamente dito, migração do sistema, caso tenha. Então a gente faz todo o acompanhamento. Por que uma central de compras, né? Por que centralizar? Porque a gente precisa assegurar o princípio da licitação. O que é licitar? Quando a gente vê lá, todo mundo começou a estudar 8666, às vezes até para o concurso estudaram esse artigo, fala o quê? Para que serve? O que é licitar? É escolher a melhor proposta
para a administração. Então, essa é a finalidade principal da central de compras, é garantir o quê? O poder de compra do Estado. É por meio desse poder de compra que a gente ganha, a gente faz economia, a gente ganha escala, a gente tem uma série de vantagens por conta disso. O ciclo de vida, né? A gente analisa o ciclo de vida daquele contrato, a gente vê de que forma a gente pode mudar, a gente analisa os cenários, o que que a gente pode. A gente implementou esse projeto, mas esse projeto daqui, em 3 anos, ele está obsoleto, a gente já começa a trabalhar num novo. Então, a gente leva tudo isso em consideração. Implementação de políticas públicas. É possível implementar políticas públicas dentro de uma centralização, tá? Vou dar um exemplo. A gente está aí com a Lei 14.011, que foi sancionada, onde a gente tem a possibilidade de fazer contrato de gestão de espaço público com retrofitagem, né? Isso foi um trabalho muito grande da Secretaria de Gestão dentro do Ministério da Economia, para que a gente conseguisse aprovar essa medida provisória, que era a MP 915, fazer a conversão dela em lei. Então, hoje você precisa fazer uma revitalização de um determinado espaço, cara, faz um contrato de facilities, né? Isso foi mais uma atuação da gente, de também dar todo o apoio para a implementação. Inovação, já falei bastante de inovação. E o próximo ponto que é importante aqui na central, a gente não tem nenhuma proposta que a gente faça, nenhuma, absolutamente nenhuma, que não seja ligada à tecnologia. A gente faz a incorporação de tecnologia, o mundo está cada vez mais conectado. Inimaginável a gente ainda encontrar determinados contratos, né, determinados contratos que são feitos no papel, que são executados ainda em processos físicos. Então, assim, é incorporar tecnologia, sabe? Quando você tem uma tecnologia que te leva a papel zero, isso faz uma eficiência fantástica, porque isso traz uma eficiência para o seu contrato. Por quê? Você consegue relatórios mais rápidos, você consegue integração com as notas fiscais, você consegue extrair relatórios para melhor tomada de decisão, você, com base em relatórios de tecnologia, você consegue tomar decisões mais assertivas, porque você consegue identificar onde está o seu problema, onde está o seu gargalo e, com base nisso, atuar de forma resolutiva. Sustentabilidade, então a gente tem, e aí eu particularmente, né, inclusive trabalhei na apresentação, ela até colocou, então, assim, essa questão da sustentabilidade é muito importante. Muita gente acha que sustentabilidade é apenas cuidar do meio ambiente, é muito mais do que isso. Nós temos aí a Agenda 2030 de sustentabilidade, as ações da central de compras estão cada vez mais se aproximando, é a melhor utilização, é o fortalecimento, é transparência, enfim. Centralização, a centralização, ela tem várias vantagens, várias. Vou dar um exemplo aqui, tá? Só em contratação de desktop e notebook, que a gente abriu o ERP, né? A polícia entrou, eu vi, agradeço. Eu agradeço sempre que vocês participam, gente. Olha, a gente existe para vocês, né? Mas só para desktop e notebook, por exemplo, nós tivemos 500 UASGs aproximadamente participando. Então, você pensa que são 500 UASGs participando, são 500 processos de licitação a menos, 500 contratos a menos, 500 atas de registro de preço a menos, porque passa a ter uma só. E isso impacta no seguinte, que é a racionalização de esforço pessoal, racionalização de custo, racionalização de tempo, ou seja, você consegue se liberar para fazer uma outra coisa, né? O processo se torna mais fluido, porque você tem processos centralizados, então, consequentemente, você consegue fiscalizar melhor, acompanhar melhor, e se você precisar resolver um problema, é um problema e não 500 problemas. E com, óbvio, né, o desdobramento lógico é a economia, né? A economia no poder de escala, assegurando aí o poder de compra e aí retoma o nosso ciclo da centralização. Qual é a nossa necessidade, né? E aí eu trago de volta o pensamento da limpeza. Não estou entrando nos cases que eu trouxe para vocês, são exemplos, né? O quê? O que que você quer? Para que você quer e como você quer? Isso é importante, né? Hoje em dia é tudo tecnológico. Hoje em dia você faz tudo utilizando o computador, utilizando a internet. Você ouve música hoje pela internet. Antigamente a gente ficava lá comprando. Quem nunca comprou um CD ou um LP
né? Que tinha músicas que você já tinha em outro LP, mas é porque você queria aquela música que estava naquele LP, e aí você comprava outro, né? Mesmo com uma série de músicas repetidas. Hoje, a maior parte das pessoas tem uma assinatura do Spotify, onde você tem lá e você salva a sua playlist na ordem que você quiser, né? Enfim, hoje o mundo mudou e a gente precisa, né, acompanhar essa evolução. Hoje é on demand, você demanda, você quer alguma coisa, você demanda aquilo e aquilo chega até você, né? Hoje em dia, quem não quiser cozinhar, faz o quê? Você tem uma diversidade de aplicativos que levam comida até você. Você não gosta de fazer mercado? Não tem problema, você tem aplicativos que você faz essa demanda, né, de alimentação. Mesmo in natura. Então, isso é interessante, né? Você precisa trazer isso para dentro da administração pública. A administração pública não pode ser atrasada. Nós não podemos ficar para trás. A gente precisa acompanhar a evolução do mundo, né? E trazer essa tecnologia para cá, para dentro, né? Então, eu trouxe aí exemplos de evolução, né? Hoje em dia, por exemplo, ah, não quero pagar o hotel, eu gosto de ficar em algum lugar com cara de casa, cara, tem aí o Airbnb. Então, enfim, você tem uma série de evoluções que mudaram a forma de contratar. E a gente está na central de compras, a gente tem essa visão de trazer a evolução do mundo. E aí, começando, os nossos cases de sucesso são exemplos de inovação que nós temos, tá? Alguns vocês conhecem, e um que é o último, eu estou deixando para daqui a pouco, mas a compra direta, que foi, enfim, todo mundo, todas as pessoas começaram a dizer, ai, por que que a compra direta não volta? Ai, mas a compra direta era tão boa, enfim, calma. Vamos lá, nossos exemplos de inovação, nós temos três grandes cases de sucesso dentro da central de compras, todos eles premiados, inclusive, receberam prêmios de inovação. Esse ano de 2021, a gente tem mais projetos de inovação. Os cases de sucesso, eles só existem porque vocês existem, tá? A central de compras, mais uma vez, ela existe para servir aos demais órgãos, tá? Almoxarifado virtual. Eu não sei se vocês lembram da vida de vocês antes do almoxarifado virtual, né? Mas antes era assim, você tinha que ter um espaço gigante para armazenar e você guardava todo aquele material ali dentro. Você tinha uma pessoa responsável pelo material, por aquele estoque ali, e essa pessoa ficava lá controlando tudo que tinha ali dentro e tinha que prestar contas de tudo que tinha ali dentro. E você ficava fazendo o quê? Repondo estoque. Você precisava ter um estoque grande porque você não sabia quando ia chegar a sua próxima compra. Aí veio o almoxarifado virtual. O almoxarifado virtual quebra toda essa lógica. Ela quebra um paradigma gigante, né? Ela não, perdão, ele. Ele traz uma quebra de paradigma gigante. De primeiro, você precisa de estoque ou você precisa do material? Um outro ponto importante. Você precisa do material agora ou você consegue se planejar e pedir o seu material a cada 30 dias? Eu falo que toda inovação, ela traz em si a necessidade de repensar o seu processo de trabalho. Antigamente não existia uma política, né, por família de compra. Cada lugar comprava de uma forma diferente. Eu sou da época de processo físico. Dependendo de onde você fosse, cada lugar tinha uma capa de processo diferente. Dependendo de onde você fosse, cada lugar tinha um tipo de papel diferente. Tinha papel branco, tinha papel bege, tinha papel reciclado, tinha aquele papel cheio de risquinho dentro, que na hora de escanear era uma desgraça, porque aí confundia, né, a letra. Então, não havia uma padronização. Não havia uma diretriz, não havia uma norma para uma família de compra. Então, cada um comprava realmente de um jeito, né? Tinha gente que comprava caneta, e eu falo que é difícil, a gente que trabalha nessa área sabe o quanto é difícil definir um determinado objeto, mas cada lugar comprava um tipo de caneta diferente, né? E muitas das vezes, sem padronização, você acabava levando para dentro da definição do objeto não a necessidade do órgão, mas o que determinadas chefias queriam que você comprasse, que é completamente diferente de atender a necessidade, né? Então você tinha uma mácula de necessidade versus o querer, né? A gente tinha mais de 1.900 tipos de itens diferentes. Se hoje,
Se hoje o catimate dá trabalho, imagina um tempo atrás. Não havia a menor padronização em processo de logística. Cada órgão funcionava de um jeito. Tinha órgão que o estoque, né, o almoxarifado, era dentro dele mesmo. Tinha órgão que tinha um setor de almoxarifado. Tinha órgão que não tinha nada. Era um Deus nos acuda, cada um que leve para o seu. Então, não tinha, né? Era uma bagunça. As despesas com materiais de expedientes, elas geravam aí na casa, entre 2015 e 2017, retirado do Ciasg, 6 milhões, mais de 6 milhões, quase 6 milhões e meio ano, né? Então, você tinha uma despesa muito grande. Multiplicidade de sistemas, porque aí você tem que controlar, né? Aí tinha lugar que controlava no papel, tinha lugar que fazia planilha de Excel, tinha lugar que tinha um Access, era um banco de dados, tinha lugar que usava o CIADS, tinha lugar que fazia, desenvolvia um sistema próprio. Então, cada um controlava de um jeito também. A gente tinha 6.800 metros quadrados em espaço físico de armazenagem. Então, assim, você imagina 6.800 metros só para guardar coisa. A gente tinha aí um pouquinho mais de 3 pregões por ano por órgão, né? Então, assim, um custo muito grande, fracionamentos aí, não fracionamento de objeto, mas fracionamento de processo de compra. E pessoal de almoxarifado, quase 9 milhões aí ao ano em custo. Então, a gente tinha um custo total aí de 18 milhões aproximadamente por ano, para manter, né, para manter um estoque. A gente consultou na época 19 órgãos para fazer esse diagnóstico. A gente não considerou aqui custo de água, luz, limpeza, vigilância, sistemas. Não levou esses custos em conta. E se você levar isso em consideração, você sobe ainda mais, né? Porque o almoxarifado, se você tem um espaço, ele precisa ser limpo. Você tem luz ali dentro. A gente desconsiderou todos esses custos. Não consideramos porque a gente entende. Se a gente libera esse espaço, deixa de ser um local de armazenagem, você continua tendo a necessidade de manter esses serviços para aquele espaço. Então, por isso que a gente não considerou aqui dentro. Contrato de locação aí, aqui quando a gente fala, né, sobre a questão do parâmetro de comparação ali do espaço físico de armazenagem, como é que a gente chegou nesse custo? A gente fez aí a gente considerou contrato de locação, tá? E qual era a nossa proposta? Uma contratação centralizada de serviço de outsourcing de suprimento de material de expediente. Eu vou confessar a vocês, naquele momento abrir o coração. Trabalhava ainda na ANS e aí lá a gente começou a falar sobre almoxarifado. A gente tinha um espaço locado lá, tá, para almoxarifado. Nosso estoque era. A gente tinha o espaço locado. A gente tinha serviço de contínuo, né, de entregador. A gente tinha uma pessoa responsável pelo setor de almoxarifado, tinha uma coordenação para cuidar disso. Então, assim, era bem custoso. E a gente falou: ó, vamos, cara, tem esse almoxarifado lá do DF, vamos ver como é que funciona. E aí fomos ver. Quando me mostraram o sistema, eu falei: cara, isso aí não é serviço, isso é produto. E ficou naquela coisa, eu falei: rapaz, mas isso é produto. Isso é produto, isso é produto, isso é produto. E aí começamos a conversar. Começamos a conversar e aí você começa a desconstruir. A desconstrução, ela é necessária, de novo, né? Por mais que haja entrega do produto, o que se contrata, nesse caso, não é o produto propriamente dito. Você contrata o serviço de outsourcing de material de expediente, que dentro deste bolo tem o produto. Então, o que que vem, né, aí? Você tem redução de espaço, você não precisa ter mais. Você inclui o custo da logística de entrega, porque chega uma caixinha na sua sala. Você pediu aquele material, vai uma caixinha para a sua sala com o material que você pediu. Então, todo o custo de logística, de distribuição, é tudo da empresa. Óbvio que a gente paga por isso, mas está dentro do contrato. O custo do sistema. O sistema, ele funciona. Em plataforma web, facilita, o gestor consegue fazer todo acompanhamento, tá? A gente tem uma lista de insumos que ela não é fixa, é uma lista que pode ser alterada. Então, se houver a necessidade, né, e se a gente entender que cabe aí uma alteração, a gente pode fazer. Vou dar um exemplo para vocês bem recente.
Nós tivemos aí a questão do Covid. Assim que saiu o Covid, ninguém tinha máscara, ninguém tinha máscara de desespero, ninguém conseguia comprar máscara. A gente não conseguia comprar máscara nem para a gente, né? A gente entrou em contato com o fornecedor, né, com o contratado do almoxarifado virtual, e nós colocamos álcool gel, colocamos termômetro, uma série de EPIs que eram necessários para atividade administrativa. Isso tem que ficar muito claro que é para necessidade administrativa, não é para outros fins. E a gente conseguiu suprir, né, naquele primeiro momento, no momento emergencial ali, a gente conseguiu trazer esses equipamentos por dentro do almoxarifado. Por que que isso é possível? Por que que a gente conseguiu ter essa velocidade? Porque a lista de insumos, ela não é um rol taxativo, ela é um rol exemplificativo. Como é que a gente chega nos preços? O preço não é definido pela empresa. Olha que doido, né? Porque o que que acontece? Você faz um contrato de outsourcing. O preço do produto, ele é definido pela gente. A gente, central, faz a precificação. E como a gente chega nesse preço? A gente chega nesse preço a partir de preços públicos mesclando com preços de mercado. A gente faz consulta ao mercado, vê quanto custa e também retira o preço do CompraNet, né? A gente usa os mesmos sistemas que vocês para fazer a pesquisa de preço. A contratada providencia insumo, ela armazena, ela separa, ela distribui por demanda com aplicação linear do desconto oferecido. Então, se você é um órgão pequenininho que só compra R$ 200 por mês, você tem o mesmo preço de um outro órgão que compra 2 milhões. E isso é o grande ganho da centralização. Você traz o poder de compra para o Estado de forma linear, né? Então, o almoxarifado, ele vem com a lógica do just-in-time, com janela de pedido e janela de entrega. E isso é muito importante, a recuperação do poder de compra, do poder do Estado frente ao fornecedor. Nós tivemos um exemplo agora, um caso agora bem recente, eu vou citar só um parênteses aqui, que foi a questão da Microsoft, né? Do acordo com grandes fornecedores, e aí foi feita aí a janela, e nós participamos da negociação com a Microsoft. E a Microsoft veio com uma proposta de que ela só daria um desconto alto para aqueles órgãos que fizessem no mínimo 250 licenças. Falei, cara, tem órgão pequeno, tem órgão que não faz isso. Ele, ah, mas eu falei, olha só, eu sou igual a mãe com 10 filhos. Ou eu dou uma bala para os 10, ou ninguém come bala. Nós somos o Estado, nós somos a União Federal. Então, se nós somos a União Federal, nós temos que ser respeitados e reconhecidos como um contratante. O desconto que você vai ofertar para o órgão que compra muito tem que ser o mesmo para o órgão que compra pouco. Nós somos um. E aí, depois de muita briga, eu falei assim: se não for assim, eu me retiro da negociação. Aí, fiz aquela cena bonita. E na semana seguinte o acordo estava fechado. Então, assim, a gente precisa envidar esforços para que a gente consiga se colocar forte, porque nós somos grandes, nós somos fortes. Como é que implanta, então, voltando para o almoxarifado? A gente faz uma reunião de alinhamento, faz o levantamento de informação, trata essas informações, assina o termo. É feita a descentralização de recursos para a gente, porque, como eu falei, é CSC, então a gente faz tudo, e a gente capacita o órgão que vai passar a fazer parte. Estamos aí, de novo, aquele momento. Víamos a esplanada, agora vemos o Brasil. Então, a gente vinha com o almoxarifado virtual já implantado, solidificado, modelo trabalhando perfeitamente, sem problemas no DF, e agora a gente está aí com a licitação do almoxarifado para alcançar 100% do Brasil. A gente vai fazer o almoxarifado virtual nacional. Aqui a carinha do sistema funciona como qualquer marketplace, né? Você entra, você loga, vai aparecer quem é o usuário, né? Aonde está o local de entrega. Você escolhe os seus produtos. Uma vez escolhido o seu produto, aqui, por exemplo, escolhi o papel. Você diz a quantidade que você quer, coloca para adicionar no carrinho, não é? E aí, ali está o seu carrinho, você vai confirmar a sua compra, né? Tá ali, ó, até em etapas ali para finalizar o seu pedido, né? E aí ele está dizendo para mim ali embaixo, ó,
pedido mínimo de R$ 200. Então, para cada lugar, a gente tem uma diferença de pedido mínimo, mas tem que ter, no mínimo, esse valor até para poder compensar, né, todo o trabalho, toda a logística da empresa, tá? E ali continua com dois itens no carrinho, porque não tinha o mínimo de R$ 200 para você fazer o faturamento. Não é nada grandioso, R$ 200 para você faturar. Vamos para o segundo, também premiado, o TaxiGov, né? Nós começamos aí o TaxiGov, por quê? Qual era o nosso cenário anterior? Nós tínhamos 848 veículos aqui, a gente está falando de DF, tá? 848 veículos de diferentes modelos e idades. Tínhamos uma gestão altamente dispendiosa, tínhamos uma gestão muito cara para gerir esses 848 veículos. Pense em tudo que está agregado. Está agregado motorista, está agregado estacionamento, está agregado documentação, manutenção do veículo, abastecimento, multas. Não tinha tecnologia de informação para gerir isso. Tinha motorista do quadro e a gente tinha um custo, né, de R$ 9 o quilômetro quadrado. Sem padrão nenhum, cada lugar, de novo, tinha o seu modelo, né? Você, e aí é aquela coisa, você chega, você apaga o seu incêndio e está resolvido, né? Então, não era padronizado. A gente não quer carro, a gente quer mobilidade, o que a gente quer é se movimentar, a gente quer sair de um lugar para ir para o outro. A gente precisa incorporar tecnologia e a gente precisa acabar com a ociosidade ou pelo menos diminuir. Por quê? Você tem o carro locado, né? Você tinha o carro próprio, ele ficava lá parado o dia inteiro às vezes, né? E você não tinha uma diminuição de custo por conta disso. E aí vem as ideias, o que a gente pode fazer, nosso papel não é ficar cuidando de carro, né? O que a gente tem no mercado, o que a gente consegue trazer de inovação, e a gente precisa gastar menos, né? E nota, não estou falando nenhuma novidade para vocês, cada ano falam para a gente o quê? Gaste menos, faça o mesmo, gaste menos, faça mais, gaste menos. Gaste menos está sempre nas frases. Então, a gente tinha que trazer isso para dentro desse nosso laboratório, como é que a gente ia conseguir fazer isso. A gente conversa com o mercado, a gente estuda a situação atual, a gente faz o diálogo com os nossos principais atores e a gente faz uma transição para a gestão centralizada. O TaxiGov, né, ele começou lá atrás, em fevereiro de 2017, era 1.0, com a Shalom. E aí, enfim, tivemos problema na execução, passamos a meia bandeirada, TaxiGov 2.0. Depois, a meia bandeirada, tivemos problema, aí teve o Uber, e aí foi aquele momento que todo mundo falou assim, agora sim, agora é o Uber, agora está as mil maravilhas, né? Quando fizemos o TaxiGov 3.0, todo mundo queria matar a gente na central de compras, e eu ainda não estava aqui nessa transição, porque se acostumou com o Uber aí para ir para a VIPSEF, o pessoal deu uma... reclamou, mas está dentro do termo de referência. Então, é isso. Feita a VIP Service em 2019, setembro do ano passado, está aí completando um ano de execução contratual, a gente começa a fazer a expansão. O TaxiGov, diferente do almoxarifado, a gente faz por estado. Por quê? Porque aí tem muita realidade local que a gente precisa respeitar. A exemplo da bandeirada, né? Do quilômetro rodado, do custo lá, do custo naquela localidade, da bandeirada mínima dos táxis, do custo do combustível, cada estado tem um preço diferenciado, enfim. Então, a gente fez uma expansão por estado. Estamos aí, TaxiGov, no Rio, outubro do ano passado. Em novembro do ano passado, São Paulo, nessa época eu já ajudei, já estava trabalhando em conjunto, a ANS fez essa aproximação. Para setembro de 2020, estamos aí, hoje acabei de assinar a ata de Mato Grosso e Minas Gerais, então em 2020, agora setembro, a gente está começando a implantação já dos três estados, Santa Catarina, Mato Grosso e Minas. Para o próximo mês, a gente está com a previsão de Bahia, Rio Grande do Norte e Rio Grande do Sul. Para o próximo ano, fevereiro, Alagoas, Mato Grosso do Sul e Rondônia. A ideia é levar o mesmo modelo, obviamente, com o respeito, né, à realidade local. Onde é que a gente chegou com o TaxiGov? A gente tem uma economia de 65% no valor anteriormente contratado. A gente reduziu em 22% o tempo de atendimento que existia de carro próprio para a utilização do serviço. A gente, com a quantidade de quilômetros rodados, a gente já deu mais de 36 voltas na Terra. E isso considerando que a gente começou com DF e chegando agora, Rio e São Paulo já funcionando.
A gente leiloou 137 carros até o presente momento. A gente tem uma avaliação de 4,98 numa escala de 5. A gente deixou de emitir 2 mil toneladas de gás carbônico, olha aí a preocupação com sustentabilidade. Aproximadamente 16 mil clientes cadastrados no sistema. Reduzimos 135 contratos até o presente momento, então são 135 contratos a menos. Lembrando, são 135 contratos, são 135 processos de licitação, contratos para serem geridos. Para cada contrato desse, vocês se lembram, tem que ter no mínimo 3 servidores para poder fazer a fiscalização e gestão contratual. Então, ó, redução. E uma gestão total, porque a gente tem 100% de informação com a aplicação da tecnologia da informação. Eu trouxe aqui algumas telas para vocês verem, só para vocês verem mesmo, tá? Aqui é como é que aparecem os relatórios, a gente tem uma diferença, né, entre o custo estimado, o tempo de espera real, então, com base nisso, a gente tira as nossas decisões, a gente faz a tomada de decisões. Esse aqui são os pontinhos por onde já passou o TaxiGov, então os locais onde as pessoas já foram com o TaxiGov, cada corzinha dessa representa um ministério diferente, aí completando o nosso avião. E passamos ao tão esperado compra direta. A compra direta, todo mundo fala assim, ai, volta, compra, volta, compra, volta, compra. Eu concordo com vocês, eu vim de um órgão, né, que a gente também geria contrato lá, e sem sombra de dúvidas eu encorpava esse coro do volta, compra direta. Mas por que compra direta, né? Compra direta, porque, de novo, a gente tem como foco o quê? Qual o nosso foco? Melhor compra para quem? Para a administração, né? Então, se eu posso comprar mais barato, por que comprar mais caro? Se eu posso adequar o meu sistema para que eu consiga ter uma modelagem diferente e eu possa fazer uma compra melhor, mais um motivo para que a gente retome o processo. Qual é o nosso diagnóstico, né, para compra direta? Replicação de processo licitatório para o mesmo objeto. Todo mundo licita isso. Todo mundo licita, sem exceção, todos os órgãos licitam. Não tem padrão no contrato. Tem gente que contrata no contrato e na remuneração. Tem gente que contrata pelo maior desconto. Tem gente que contrata pela menor taxa de administração. Tem gente que faz contratação direta, porque aí o valor do que ele registra no contrato é o valor da taxa de agenciamento, ou fica abaixo. Enfim. Zero padrão. Menor possibilidade de negociação de tarifa e falta de garantia da escolha da melhor opção de voo. Você, quantas e quantas vezes vocês fizeram a escolha do voo e aí na hora você tá, ah, beleza, escolhi o voo, é esse aqui, já estou me programando, pá, já estou reservando aqui que o cara que eu conheço vai me levar. E aí você recebe e-mail da pessoa responsável lá da área de passagem, fala assim, ó, esse voo não está mais disponível, escolhe outro, te dão outras opções, só Deus me livre. Então, a gente não tinha, né, essa garantia de escolha. Se você está comprando, né, está contratando isoladamente, não, você não tem força para negociar, para fazer um bom acordo com as companhias aéreas ou até mesmo com as agências de turismo. Se vocês analisarem, eu não sei se vocês já viram isso, mas tem agências de viagem, por exemplo, que assim, compre o pacote e ganhe 30% de desconto na passagem aérea, né? Então, aí você fala, caraca, o cara tem 30% de desconto, eu tô aqui com 3. Mas quanto que você negociou para ter 3 e quanto que ele negociou de passagem para ter os 30? Né? De novo, aquela coisa, a gente precisa se colocar como forte. Retrabalho, aumento de valores. Porque a gente tem perda de reserva, então quando cai a reserva, o que você vai fazer de novo aí, o valor já é outro, né? Por conta do processo de autorização normal, em todo órgão tem isso. Cadê? Não sei quem para autorizar. O token ele não trouxe, só amanhã. Aquelas coisas normais. Chororô daí, é o chororô daqui, chororô de qualquer outro lugar. Processo manual de prestação de contas e reembolso, número elevado de processo de pagamento. Então, esse é o nosso diagnóstico. O modelo anterior, ele era um modelo com cartão de pagamento. E aí eu vou fazer esse parênteses, porque eu acho importante que todos conheçam, né? Porque veio na mídia, né? Falando assim, ah, o Ministério da Economia está retomando o projeto de compra direta. Então, assim, não é retomada de um projeto anterior. O projeto anterior tem os seus pilares, que são diferentes dos pilares da nova modelagem. Como é que funcionava, né? O credenciamento, o desconto era de 3 a 5%.
cotação reserva e emissão direta no sistema. O pagamento era com cartão de pagamento, que era problemática era problemática legislativa, problemática da medida provisória, né? Por que que a contratação, né? Por que que o credenciamento era com base da medida provisória? Porque o pagamento era cartão de pagamento. Mas por que que tinha esse embrólio? Por quê? Vocês trabalham com gestão de contrato. Então, vamos pensar. Quando eu pago um contrato, eu entrego ao meu fornecedor 100% do valor da nota? Não. O que que eu faço ali? Eu faço ali a retenção dos tributos. Então, eu pago para ele o valor líquido da nota e faço o recolhimento tributário. Né? Todo mundo, acredito, eu creio, eu, como diz um amigo meu, fé em Deus que todos façam igual. Né? Paga lá para o fornecedor o líquido e faz a retenção tributária e reteve e faz o recolhimento desse tributo. Se você pagou com cartão, você não recolheu tributo nenhum. Então, você precisava da medida provisória para excepcionalizar esse recolhimento, essa retenção. Então, o cartão de pagamento ele era possível ser utilizado porque havia essa excepcionalidade. Excepcionalidade essa trazida por medida provisória. Aí, e o outro pilar, agência única, né? Padronização de serviço, ganho de escala, atendimento 24/7, tranquilo, solução de TI, integração com o sistema buscador, então isso era bem bacana. Muito bem. Caíram as medidas provisórias. Todo mundo aqui ficou no desespero em julho do ano passado. Também fiquei, Euzinha. Lembra que eu vim da Agência Nacional de Saúde? Então, eu lá também tinha contrato, também tive que correr, né? Porque a gente precisava lá também de contratação de agenciamento, enfim. E aí, todo mundo ficou com aquele barata voa lá no final da vigência da medida provisória, porque a gente precisava incrementar os contratos que a gente tinha de agenciamento para dar conta de toda a passagem aérea, porque a gente não tinha mais a compra direta. Medida provisória caiu o modelo de passagem aérea, e aí o cenário que a gente tinha era voltar para o agenciamento. Muito bem, pegamos esse projeto para trazer para o portfólio de 2020, né? Era uma dor de lá da INS, confesso. E aí a gente vem pensar numa situação nova. De novo, fizemos todo aquele processo, tá? Chamamos as companhias aéreas, conversamos para quê? Para entender como eles funcionavam. Fizemos benchmark com a Câmara de Deputados, que também tem contratação direta. Ouvimos outros órgãos, né? Caixa Econômica, Petrobras, a gente ouviu todo mundo. Vários órgãos têm contratação direta. Fizemos esse benchmark, fizemos a visita ao mercado, ouvimos. Muita gente falou assim para mim, e as agências? Falei, olha só, calma, a gente está focando no quê? Melhor contratação para administração. Então, vamos lá. O modelo de agenciamento a gente já conhece, está aqui no contrato, é o nosso contrato atual. Vamos pensar em como é que a gente pode fazer para trazer uma situação diferenciada. E aí, como é que a gente resolve o embrólio? Não podemos ter outra medida provisória, não vamos recuperar o cartão de pagamento. O modelo vai ser o quê? Faturamento. E aí o pessoal fala assim, Lara, mas vai fazer fatura, uma fatura para cada órgão? Não, é uma fatura só, porque aí tem o outro pilar. Qual é o nosso quarto pilar? Ele vai vir por CSC. Então, da mesma forma que tem o TaxiGov, funciona o TaxiGov, vai funcionar a compra direta. Ainda vamos batizar, talvez, VoiGov, mas vai ser um modelo CSC. Então, nós publicamos na data de ontem, notícia fresquinha para vocês, publicamos na data de ontem o edital de credenciamento com as nossas regras de contratação, as 72 horas, né, padrão de reserva de assento e tarifa, e a gente sobe o desconto para 15%. Cotação reserva e emissão direto no sistema. O faturamento vai ser feito um faturamento para a central de compras, então vai funcionar como funciona o TaxiGov. Os órgãos vão fazer a descentralização do recurso para a central de compras. O órgão vai continuar usando o mesmo sistema, o mesmo, o SCDP. Todo mundo vai continuar usando lá a emissão de passagem pelo SCDP. Só que o seu teto de emissão de passagem lá vai ser o quê? O quanto o órgão já repassou de orçamento. De novo,
A gente não tem orçamento próprio, não tem como adiantar um orçamento para outro órgão, né? Então, o limite de emissão de passagem é aquilo que o órgão já descentralizou. É modelo CSC, então você demanda a sua passagem, você presta contas no sistema. A fatura vem para quem? Para a central de compras. A gente fiscaliza com base em quê? Com base no SCDP. Feito o batimento entre o que está sendo faturado e o que está comprovado, né, de emissão de passagem dentro do SCDP, a gente atesta a nota fiscal e a gente faz o pagamento. Então, a gente faz toda a gestão desse contrato, vai ser um contrato centralizado. Sem solução de TI, isso seria impossível. Imagina fiscalizar um contrato de 500 milhões de reais numa planilha de Excel. Humanamente impossível, não existe essa possibilidade. Então, soluções de tecnologia é imprescindível. Inclusive, o módulo de fiscalização de contrato também vai ser dentro desse CDP. Ok? E aí, calma, não passou. Resultados, né? Quais são os resultados que a gente espera? Redução de custos na casa de 77 milhões, maior. Perdão. Maior transparência. Foi o meu vizinho que resolveu fazer obra essa hora, gente. Maior transparência nas cotações, desoneração das equipes na operação, redução de intervenção manual, porque a gente vai fazer o tempo inteiro automatização dos processos, então a gente vai ter muito pouca coisa manual dentro do sistema, tá? Novidades para vocês, aquele momento que eu estou aqui para contar novidades. A central de compras agora está na página gov.br. Então, tá aí o endereço, já passei, vai estar no chat para vocês o link para vocês conhecerem mais sobre a central de compras. A central, então, agora tem uma página própria dentro do gov.br. Tá? Então, nós temos ali, vocês vão encontrar as informações do que a gente está fazendo, do nosso portfólio, o que está vindo por aí, quais são as nossas previsões de entrega. E uma outra coisa que eu queria assim também divulgar para vocês, que eu acho importante, nós temos aí o Central Collab, também foi lançado agora, diversas áreas de conhecimento. A gente hoje está ampliando a nossa forma de trabalho no sistema de colaboração. Então, de repente, se você tem interesse de participar, né, dos projetos da central, uma coisa eu garanto a você: a sensação de realização você vai ter. Você olha e fala assim: aquilo ali, fui eu que participei. Então, nós estamos aí com o Central Collab. Então, você que tem interesse, gostou, acha bacana esse processo de centralização, quer participar de projetos inovadores, desafiadores, sua chefia não vai te liberar para sair, você pode ainda assim fazer parte, né, com a gente por conta desse projeto de colaboração. Então, também no chat o link para vocês conhecerem um pouquinho. Aqui são as nossas compras centralizadas, só para vocês terem uma ideia. A contratação prevista para a nuvem. Lembra quando eu falei para vocês no início? Falei assim: o PGC é importante? É do PGC que a gente tira essa coluna de contratação prevista. E é com base nessa coluna de contratação prevista que a gente escolhe o portfólio, né? A gente atua aí na casa da maior economicidade e dos maiores volumes envolvidos, tá? Só para vocês terem uma ideia aqui, olha que interessante. No TaxiGov, a gente tem uma economia estimada aí de 270 milhões com as nossas ações, né? Então, isso é bem legal, tá? Então, estão todos aí os nossos contratos. E aonde queremos chegar, né? A nossa visão de futuro. A nossa visão de futuro é a central de compras conseguindo alcançar órgãos não só do DF, do país inteiro, conseguir fazer parcerias, trazer servidores que sejam servidores que tenham esse perfil de colaboração para ajudar a gente a implantar cada vez mais projetos. Agradeço imensamente, muito obrigada. Meu e-mail tá, o e-mail da Central de Compras está aqui. Agradeço imensamente a paciência de todos vocês, tá? Espero que vocês tenham conhecido um pouquinho e visto que a centralização de compras às vezes parece, né? Você fala assim: ih, mas aquele pessoal da central já vai me ligar, já vai me cobrar isso. Pense que com isso você está ajudando a contratação ser mais eficiente, melhor, mais econômica e alcançar o intuito da administração pública ser mais eficiente e eficaz nas suas atuações. Muito obrigada. Tem perguntas? Eu que agradeço, professora. Foi, Foi, nossa, nossa, não um não caso um de caso de sucesso, sucesso, né? né? Vários Vários casos de casos de sucesso sucesso apresentados. apresentados. Foi uma Foi uma palestra de palestra de sucesso muito sucesso. elogiada aqui, inclusive. Tá algum problema de áudio? Tá tudo certo agora?
Saiu a página aí com seu e-mail, com seu contato, professora. Se você puder disponibilizar de novo, eu coloco aqui do lado, para ficar um pouquinho mais para os participantes. Né? Então, continuando, muitos elogios aqui, ganhou muitos fãs hoje nessa palestra. O pessoal tá Vem! Muito bacana. Isso, tá? Tem gente mandando currículo, tá uma coisa doida aqui. Sua equipe vai, vai dobrar. Deixa eu colocar aqui o material da professora de novo, para vocês pegarem o contato dela. Deixar um pouquinho mais na tela aqui. Antes de passar para as perguntas e respostas, né, que agora a gente vai responder as perguntas dos participantes, professora, a gente vai ler para você responder. Antes disso, eu queria dizer que o professor Carlos Ari Sundfeld, que proferiu a última palestra, ele forneceu para a gente dois livros de autoria dele para poder estar aqui sorteando para vocês. Então, nesse momento, a gente vai sortear o livro Direito Administrativo para Céticos, né, de autoria dele, e vão estar concorrendo todos os que avaliarem essa palestra da professora Lara agora, a partir de agora até o final do quadro de perguntas e respostas. Então, gente, a gente vai colocar um QR Code aqui, que vai direcionar vocês para o formulário, e também tem um link lá no chat. Então, aí já tá aí para vocês. Então, corram lá e façam suas avaliações para poder concorrer a esse livro do professor. E eu vou passar agora para as perguntas e respostas com vocês a Márcia. É a Márcia hoje? É a Stephanie. Então tá, Stephanie, com você a palavra. Olá, boa tarde a todos e todas. Professora, excelente. Lara, assim, tá, tem gente querendo fazer TR para fazer uma estátua sua. Olha o nível de qualidade de Não. audiência que você está tendo. É sério. Fala já Eu vou abrir meu coração, assim, as pessoas que me conhecem sabem que não é mentira. Eu era gerente de contratos e licitações na ANS, e eu vim para Brasília, para ganhar exatamente a mesma coisa, para fazer o mesmo trabalho numa escala infinitamente maior. Então, assim, eu vim para cá exclusivamente com compromisso com o serviço público, assim. Aquela coisa que você olha e fala, ah, dá para fazer diferente, a gente pode chegar num resultado diferente. Então, assim, é bem bacana. É isso, professora, muito bem. Vamos às perguntas aqui. Eu separei algumas. Acho que foi uma participante que quer que você dê mais detalhes. Como que vai ser feita essa realização esse processo de expansão do almoxarifado virtual para fora do DF? É uma licitação, ela já vai ser publicada, já passou por IRP, a gente já passou da fase de intenção de registro de preço, já fizemos pesquisa de mercado, então a gente já fez pesquisa de preço, a gente tá, o TR já está finalizado, o edital já está finalizado, só que como é aquela as delícias, né? As dores e as delícias de ser uma centralizadora. Se eu tenho mais de 199 UASGs, eu, Lara, fico imensamente feliz. Quem não fica? O CIASG. Todo mundo aqui sabe como é aquela coisa maravilhosa de cadastrar uma licitação no Comprasnet. Quando eu tenho mais de 199 UASGs na IRP, eu não consigo virar a chave para licitação automática. Eu tenho que cadastrar todas as intenções individualmente. Então, a gente está nessa fase fantástica de cadastrar manualmente, nem tudo são flores, né? E aí a gente está com a previsão de lançar o edital na próxima semana, tá? Então, serão dois itens. A gente dividiu o país em dois lotes, né? E aí o sistema vai ter as mesmas configurações de sistema, prazos diferenciados e, dependendo da localidade, obviamente, um valor diferenciado de ticket mínimo, né? Mas quem quiser pode mandar lá no, na página da Central já tem as informações sobre como é que vai funcionar o almoxarifado virtual nacional, mas de qualquer forma pode mandar e-mail e eu passo o número do processo, que agora de cabeça não vou saber o número do processo, sei, mas eu posso passar e aí tem lá todos os dados, todos os artefatos, enfim. E uma outra coisa da Central também que a gente faz é todos os nossos artefatos a gente torna públicos, tá? Então entra aí quem quiser pesquisar os nossos
os nossos ETPs, os nossos termos de referência e utilizar aí, pode ficar à vontade. A gente quer mais é que difunda mesmo. Então, é mais ou menos isso. Vai funcionar na mesma lógica do AV, do almoxarifado no DF, só que vai alcançar o país inteiro. Tá certo, Lara, muito obrigada. Agora, a nossa colega lá do SCDIP, do Serviço de Passagens, que você falou aí sobre a compra direta, né? E aí ela tem uma dúvida de como ficará o agenciamento único para passagens internacionais. Na passagem internacional a gente não está mexendo, tá? O credenciamento que a gente está fazendo agora é exclusivamente para passagens nacionais, tá? E aí, obviamente, vai poder fazer a contratação individualizada, aquilo que não for, não ficar dentro do credenciamento, tá? A gente vai ter portaria de exclusividade assim que a gente fechar o credenciamento. Mas, então, você vai poder fazer o seu contrato para internacional. A gente, num primeiro momento, não pretende fazer o credenciamento para internacional, porque é muito pulverizado o mercado internacional. Então, a gente tem outras prioridades, né, para atuar do que a centralização. Não que não seja importante, mas só porque a gente tem outras ações que demandam esforço da gente. Tá certo. Vilma, então, não te dei o crédito na pergunta, então tá respondida aí pela Lara. A próxima pergunta, a professora, ela fala sobre lei das estatais. Eu posso rezar? O Rodrigo Araújo, PRF, fala: a central de compras já está planejando fazer alguma contratação integrada com base na lei das estatais? Poderia nos dar alguma informação sobre isso? E também qual seria o fundamento desta contratação? Estimo como um gerenciamento de frota. E também como ficaria a fiscalização das cláusulas trabalhistas? Perdão, eu vou só corrigir, não é na lei das estatais não, tá, professora? É a lei 14.011 de 2020, perdão. A Lei 14.011, ela fala da gestão do espaço público, não é com questão perdão. De frota. Eu me confundi um pouco aqui nas perguntas. Eu peço desculpa ao participante Rodrigo, tá, Rodrigo? Vou fazer essa correção. Não tem problema. Sim, a gente já está pensando em fazer a contratação com base na 14.011. A gente já está fechando estudo para fazer o primeiro contrato de facilities da administração pública direta, né, e federal, porque a gente sabe que tem outras atuações. Tem um trabalho muito bom que está sendo desempenhado pelo DENIT, a gente está fazendo esse contato, né, com os outros órgãos para ver o que o pessoal já produziu para a gente conseguir fazer alguma coisa em conjunto, tá? O TJ do DF também está fazendo, esse projeto. A ideia é realmente fazer isso para que todo mundo faça um estudo conjunto e a gente consiga sair. Mas a gente já tem até candidato para o piloto na administração direta, tá? Mas sim, a gente está pensando em fazer a contratação com base na 14.011. Primeiro, a gente quer começar com blocos, né, que não tenham uma alta necessidade de retrofitagem. Não dá para começar, por exemplo, o bloco O, né? Mas a ideia é que a gente inclua e comece a fazer sim, tá? Fazer um primeiro piloto. Eu brinco falando assim: faço um projeto, a gente faz o piloto, o projeto parou de pé, funcionou, rodou bem. Aí a gente consegue fazer a expansão dele para outros lugares. Agora, eu só não entendi como é que eu junto isso com a gestão de frota. Eu também, assim, talvez eu possa te passar a pergunta e aí ele, no e-mail que eu te encaminhar, você pode fazer esse questionamento direto, pode ser assim? Pode ser assim. Tá, ok, professora. Para veículo próprio, a gente até recebeu. A gente não colocou no nosso portfólio porque o índice era pequeno, tá? Mas a gente chegou a fazer alguns estudos de aplicativos de gestão de frota, de empresas que fazem gestão de frota. Fantásticas as soluções que a gente já viu, tá? Então, assim, se o pessoal do PRF quiser, a gente repassa todos os contatos, passa o que a gente já pensou, mas é porque foge um pouco da lógica do TaxGov, né? O TaxGov você não tem veículo próprio. Então, aí por isso que a gente parou, falou: não, cara, vamos levar o TaxGov para todos os estados para depois pensar em gestão de frota própria, tá? Mas tem sim, a gente já fez alguma coisa. Posso passar os contatos, passar o que a gente já recebeu, não tem problema nenhum. Tá, então aí me corrigindo anteriormente e contemplando a pergunta da colega da Rafaela, da
Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais. Boa tarde, Lara. A empresa pública que trabalho, a empresa sujeita à lei, né, das estatais, está se estruturando para centralizar a contratação de mão de obra terceirizada. Por acaso, teria alguma bibliografia para auxiliar? Eles estão em fase experimental de contratação de limpeza por metro quadrado em substituição à contratação de postos de trabalho. Posso, se quiser, pode me manda, pode me pedir por e-mail e aí eu mando o número do processo, sei aonde o processo é público, tá público para consultar, tá? E aí você vai ter todo o nosso ETP lá, todo o nosso benchmark, toda a pesquisa de campo que a gente fez, tudo isso faz parte do nosso estudo técnico preliminar, tá? E a gente não teve problema na nossa licitação, o nosso problema não é o modelo. Tá, assim, de novo, né? Limpeza foi para. Eu falo que, apesar da gente não ter conseguido ainda realizar o certame, para nós ficou muito. A gente está muito feliz com o resultado, porque o problema não foi o modelo. O modelo não teve 0,1 de crítica, assim. A gente conseguiu, o modelo tá bacana. A gente conversou com o Tribunal de Contas antes, a gente apresentou o modelo, então foi super bacana. Nosso único problema foi a questão das MEs e EPPs, e aí a gente está finalizando lá com o Tribunal de Contas para retomar a licitação. Mas pode ter acesso, tá? Eu passo depois o número do processo de licitação. Aí está no CompraNet também, ele está divulgado. Pode pesquisar no CompraNet. Nossa, o WASG é 201057. Então, se quiser, pode pesquisar lá nas licitações desse ano, porque como ela já foi publicada, ela está suspensa, mas os documentos estão lá. Tá bem, professora, obrigada. Como daqui a pouco a gente já iniciou a outra palestra, né, a última do dia, a última do evento, inclusive, eu vou encerrar agora esse quadro de perguntas e respostas e a gente vai para o sorteio do livro, né?